pessoal, estamos aqui em Felgueiras num passeio de gravel organizado pela Bike Matracas e vamos-vos colocar aí umas imagens. Fiquem. Staying sober now, I can't deal with the stress I get from going out. Going out. Then you call up my phone, you want a night out. No, I wanna say no, but you're outside my house. Inside my house. Está feito, Pips, vamos embora. Isto do gravel, cuidado. Cuidadinho porque pode dar para aleijar.